o dia da gente quebrar as regras de Odisseia. E dessa vez é de verdade. Não é título de YouTube. Eu realmente vou quebrar as regras do servidor. Gente, não dedura pra ninguém, pelo amor de Deus, não me entrega. Como vocês sabem, o servidor do Odisseia, além de ter um trilhão de mods, tem muitas pessoas jogando, fazendo bases e farms o tempo todo. Por exemplo, a minha base não tem nenhuma farm assim aqui dentro. Mas olha o tamanho dela. Olha quanta construção tem aqui. Na real, a única farm que eu tenho é essa daqui. E é uma farm até que bem simples, se parar pra ver. Um outro exemplo é a base do meu amigo Mente, que é uma base grande, tem um sol, um computador gigante e vários andares com várias outras máquinas, tendo uma, duas e três fábricas diferentes. E isso é só eu e o Mente. Imagina todos os outros 10 participantes, se eu não me engano. Aí o servidor começou a travar. E com isso, começamos a pesquisar o que estava travando. Até que o Dino veio falar comigo. Oxe, tô aqui na minha base? Ah, o Dino. Jota! Oi! Olha, não me viu! Aqui! Mano, eu fiquei de procurar sua base, é muito grande, velho. E aí, deu um problema. Ué, o que que deu? Péssima notícia. O quê? Sabe a nossa farm de marrom lá com os dummy que você tem junto comigo? Ah, sei, o que que tem? Então, deu um problema aí. O pessoal descobriu que, na verdade, ela tava lagando bastante o servidor. Então, boa sorte, viu? Acabou o marrom, velho. Pedi marrom usando os dummy, é isso? Não, não pode, mano. A gente descobriu que tava dando muito lag e barraram a nossa farm lá, velho. Da agora dois não vai ter mais marrom? Não. Então, se você fazer uma farm aí, na real, eu tô pedindo ajuda. Se você for conseguir fazer uma farm de marrom decente, conversa comigo, que eu vou querer ela também. Eu tenho uma ideia, pelo amor de Deus. Oh, calma aí, você viu meu olho? Teu olho? Tá roxo. É, que começou o RP, mano. Ah, Zé, todo dia isso, vai. Você tá falando da minha base, é homenagem da minha base que eu sei, vai. Vai, faz uma farm de marrom pra nós aí, viu? Tamo junto. Tá bom, tchau. É, como vocês viram aquela conversa que eu tive com o Dino, a real é que eu nem imaginava que ele ia vir falar alguma coisa assim. Eu achei que ele queria gravar, mostrando algum item, sei lá. Mas com essa notícia, eu temo que, honestamente, a melhor farm de marrom possível é usando os dummies. O dummy, pra você que não sabe, é este bonequinho. E quando a gente bate, ele fala quanto dano a gente deu. E a farm dele é definitivamente a melhor que tem. Mas se a gente não pode usar, eu vou ter que dar um jeito. E eu tenho uma ideia boa. A primeira parte do nosso plano é que essa farm não vai ficar na nossa base, pois essa farm vai ser utilizada apenas uma vez. E como uma farm que vai funcionar apenas uma vez na nossa vida, primeiro que ela tem que ser bem montada, bem pensada e tem que estar num local estratégico. Então eu vou fazer ela aqui no Overworld. No caso, deixa eu ser do Aero. Pronto, o mundo normal. E eu sei o local perfeito pra fazer ela. O local que fica minha mineradora. É aqui que eu testo minhas magias, aqui que eu minero e aqui que eu testo umas magias, eu já falei. Teve uma aqui que fez uns estraguinhos legal. Ah, eu também veio derrotar o Wither aqui. Enfim, eu pensei em como fazer essa farm e eu tenho uma ideia até que boa pra ela. O primeiro passo vai ser colocar a nossa mineradora aqui. Vocês vão entender o porquê, vai ser legal. Vou colocar aqui, duas fontes de energia, uma alavanca, um baú pra guardar os itens. E eu vou colocar essa mineradora pra ela minerar exatamente uma chunk. Acho que aqui tá bom. Então vai pegar daqui. E agora nessa outra ponta aqui da chunk, a gente desce até a bedrock. Prontinho. Agora pega o meu tridente e vamos voar lá pra cima. Nossa, com uma tridentada eu subi da bedrock até a altura 70. Caraca! Enfim, coloco aqui e ligo. E como vocês estão ouvindo, a nossa mineradora tá quebrando todo o bloco existente nessa área. Vamos dar uma aceleradinha e ó como vai bonitinho. Agora a gente só precisa esperar que toda essa mineração vá exatamente até a bedrock. Não acho que deva demorar. Bom, outra coisa que eu tenho que fazer nesse meio tempo também é pegar tudo que tá vindo pra cá e jogar fora. Então deixa eu fazer uma lixeira. Coloco um tubo, uma lixeira. E eu coloquei pra tudo que vem pra esse baú e pra lixeira. E ó como é rapidinho. Tudo já tá sendo deletado instantaneamente. Pronto, agora a mineradora pode trabalhar sem nenhum problema acontecer. Enquanto ela minera, queria pedir pra todo mundo que tá vendo o vídeo exatamente agora, se inscreve, por favor. É muito importante pro canal e eu tô postando vídeo todo dia. Eu acho que depois de muitos meses isso voltou a acontecer no canal e eu não quero parar. Tá sendo muito divertido, eu tô gostando de verdade mesmo. A minha saúde tá em dia, eu tô cuidando muito bem dela e eu quero muito voltar ao auge do canal, quando a gente realmente postava vídeo todo dia sem falhar. E eu sei que com o apoio de vocês a gente vai conseguir, então pelo amor de Deus. Enfim, já terminou? Não, vai demorar um pouquinho. Até que vai, do ametista? Ah, porque quebrou um geodo. Bom, terminou. O próximo passo pra fazer essa farm é eu escolher algum bloco que eu tenha bastante. Eu vou escolher a pedra do Aether, porque é realmente um bloco que eu tenho bastante e ele não tem aqui. O que vai ser muito bom, pois o meu plano aqui é a gente criar várias plataformas. E pra facilitar a construção, eu vou estar fazendo uma varinha infinita. Pois com ela, eu coloco vários blocos no meu inventário, faço assim, olha, e ele vai construindo automaticamente pra mim. Obviamente, pegando os blocos do meu inventário.
Aí, ó. A segunda parte do meu plano é basicamente quebra um bloco, coloca um elevador. Ah, dava pra ter sido mais no meio, né? Pronto. E agora temos um segundo andar. Vamos transformar ele em plataformas aqui rapidones. E pronto. Acabamos de criar mais um andar. Por sinal, eu vou esconder uma tocha aqui só pra não nascer nenhum mob. Mas com isso, a nossa plataforma agora tem dois andares. Tô criando o terceiro. E vocês vão entender como isso aqui vai ser a nossa grande farm de Mahou. A gente vai ter muito, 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 muito Mahou. O meu plano é fazer essa farm uma única vez. E depois a gente nunca mais precisar de Mahou nessa série. O bom é que acabou os blocos e eu tenho 500.000. Nunca vai acabar. Isso é ótimo, gente. GG. O que acabou agora no caso são os elevadores. Para fazer elevador, nós precisamos de dois itens: pérola do fim e lã. Pérola do fim é muito fácil conseguir e eu tenho muita. O problema é a lã, que a gente não tem nenhuma. Mas, por sorte, a Dina tem uma loja. E nessa loja vende lã. Recentemente fiz umas negociações e eu tenho muita grana. Vou pegar 100 lão aqui. Ó, e um pack custa 5. Com 100 dá para pegar 20 packs. Tome 100. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nossa, não combinei no meu inventário. Meu Deus. Bom, 20 packs de lã. Agora a gente só precisa pegar as pérolas do fim. E para isso eu pego a minha espada Akanami, uso a pedra de teleporte e vamos vir aqui na Stronghold. Aqui no Dendi não tem muito segredo. Primeiro que a gente é imortal. Segundo que os Endermans são derrotados em apenas um hit. Eu tô usando essa espada em vez da outra, porque essa espada aqui, ela tem um encantamento de saque 10. E é por isso que dropa tanto item. E o meu plano é só conseguir muita pérola no fim. Por causa que toda vez que eu derroto um Enderman, a gente consegue três tipos de pérolas diferentes. A gente consegue o fragmento, que com 4 derecemos uma pérola. Coração nebuloso, que cada um vira 3 pérolas. E a pérola, que é a pérola. E aqui o nosso trabalho é simples: derrota vários deles e não ser derrotado, né? Ô Zé, pelo amor de Deus, vem cá. Não me tira do grupo não, cara. Não cria o grupo sem mim não. Boa tarde. Oxi, pra onde ele foi? É isso aí mesmo, vai, fica em choque mesmo. Não volto aqui não, pra você ver que pelo amor... Nossa, meu Deus do céu. Toma, toma, toma. Pronto, acho que já temos o suficiente. Ó, temos um pack e meio e vários fragmentos. Ah, mas é o suficiente, sim. Agora a gente vai voltar pra nossa farm da mineradora. E com isso nós podemos fazer... Uou! Eu fiz um pack de bloco de elevador, pelo amor de Deus, cara. Talvez eu tenha feito um pouco a mais do que o necessário. Porém, não tem problema. Eu vou fazer o seguinte. Primeiro eu vou colocar todos os elevadores, porque eu acho que vai ficar um pouquinho mais fácil de fazer a construção daí. Aí depois a gente só vai criando as plataformas. Acho que essa altura aqui já tá bom, porque quero derrubar o servidor pra sempre. Agora então, a gente vai quebrar todos esses blocos aqui. E agora eu vou fazendo o seguinte. Eu sempre vou contando 3 blocos e vou puxando uma linha aqui. De tempo em tempo eu vou colocar essa mega tocha aqui, porque ela faz com que não nasça mobs. Mas por enquanto a gente vai fazendo isso daqui até chegar naquela mesma altura que a gente tá. Pronto. Olha quanta plataforma deu. Eu confesso que é bem mais do que eu imaginava. Agora a gente simplesmente vai expandindo tudo isso daqui. E quando terminar, a gente vem pra próxima. E assim por diante, até a gente ter feito todas as plataformas. Agora que nós temos todas as plataformas feitas, entra a próxima parte, que é aqui na minha base do Aether. Para fazer a nossa farm legal, nós vamos precisar de blocos de trigo. Mas assim, não é um, não é dois. É muito bloco de trigo. O primeiro passo para fazer os blocos de trigo é pegar sementes. E eu vou pegar a minha farm do Avarite e vou transformá-la rapidão em uma farmzita de trigo. Simples assim, ó. Vou plantando trigo aqui. Esse bloquinho aqui, para quem não conhece, ele é um pote de plantação. E ele cresce bem mais rápido que uma plantação comum do Minecraft. Uma normal do Minecraft demora 20 minutos. Essa demora alguns segundos. E sempre que cresce, todos os itens vêm nesse baú aqui. Aí o meu plano é colocar todas as sementes de trigo aqui em tudo. E olha que legalzinho, já tá crescendo. Eu mal terminei de plantar no último e o primeiro já tá terminando de crescer. Aí aqui é o baú que guarda os itens. E assim que ali crescer, os itens vêm pro baú. E pra deixar essa tarefa mais fácil ainda, eu chamei um amigo. Cadê? Eu acho que eu chamei, né? Mate, cadê você? Mate, cadê você? Oi, boa tarde. Sabe aquela garrafinha do tempo que a gente consegue acelerar blocos? Sei. O que que tem? Tu tem quantas horas nela? Deixa eu dar uma olhada. Ah, eu não sei se é muito, 46 horas. Perfeito, vem cá. Oi, LG. Oi. Eu vim aqui na sua base, pois eu tô atrás de umas frutinhas. A fruta do Aether? Aham, eu precisava de 1000 delas. Você tem como arrumar? Pode pegar, vai ser o pagamento. Se você quiser ter até mais, eu devo ter umas 200 mil aqui. Não, tranquilo, só 1000. Preciso só de 1000 hoje. Depois eu pego mais. Mas o que é pra isso, afinal? Acelera esses botânicos potes no máximo. Todos eles. Tá bom. Aqui eu tô juntando trigo. Se você percebeu, eu troquei tudo aqui pra trigo, mente. Pera, você quer trigo? Muito, tipo assim, uns...
500 blocos. Ah, você tem? Só tem 300. É que no início... Eu acho que 300 aqui... serve. Se você quiser me dar os 3 blocos de trigo, serve. Então, eu não sei se você lembra, no início de tudo, eu fiz uma fazenda lá numa vila e ficou juntando meio que infinita. Eu catei tudo. Não sabia, mas... Bom, você quer vender? Ah, tem como te arrumar esses 300, que eu já farmei, eu não vou usar tão cedo, qualquer coisa eu farmo. E você usa os que faltar aí, ó. Não precisa pagar, não. Já peguei bom, as frutinhas. Então, sempre que você precisar de mais fruta aqui do Aedra, pode pegar, então, sem pagar. Tamo junto, viu? Só uma pergunta. Aí. Depois você colocou os tigres na minha casa, onde foi parar o Rocambole? Ele sumiu. Bom saber, bom saber. Até mais, LG. Que pergunta foi essa? Ele sabe de algo? Bom, temos blocos de trigo. Obrigado, mente. Isso nos facilita muito, porque a gente pode finalmente já partir pro próximo passo e avançar ainda mais. E o próximo passo é bem legal. Nós vamos fazer várias conexões de redstone. Pra quem não sabe como que funciona ela, funciona de uma forma bem simples. Aqui vai ser a nossa base, onde a gente vai colocar. Aqui vai ter as lâmpadas de redstone. Quando a gente ativar a alavanca aqui, todas as lâmpadas vão ligar. Bem fácil de entender, né? E quando eu desligar também. Basicamente, é redstone sem fio, que vai ser muito útil agora. Pra fazer ela, eu uso tocha de redstone, vou fazer um pack por garantia e revestimento de latão. Pra fazer ele, eu preciso usar uma máquina do Create. E eu não tenho ela, mas talvez o Mente tenha. Vamos ver com ele. Fala, mano Mente, como é que você tá? Fala, eu tô bom. Hoje, pelo jeito, tá estudando bastante, né, LG? Você precisa... Então, aqui é coisa do Create. Você tem aquela revestimento do latão que tem um bloco de madeira, daí a máquina dá uma clicada no bloco, você tem? De latão? Quantos? Um pack. Meio pack. A gente tem um grande problema, pois aqui eu só tenho 27. Pô, vai servir, vai servir. Quanto eu te devo? Mas pera aí, LG, tem 27. Pera aí, você tem a máquina que faz isso? Que eu queria ver ela funcionando. Sério? Bom, tem sim. Vai lá pro Mente Lab. Se eu não me engano, essa máquina é bem da hora, daí eu queria mostrar pra vocês, pra quem não conhece. Aqui é aquele esquema de sempre. Então, alguém roubou meu motor. Ah, você não tem mais? Eu não boto fé. Só que, roubou meu motor. É essa daqui, né? Ó, a gente coloca um ferrinho na mãozinha, passa o bloco. Não, e é essa daqui, né? Ó. Inclusive tá parada aqui, ó. Mas tô mostrando exatamente aqui, ó. Tem a madeira, ele pega, coloca a barra de cobre aqui, né? Cobre nele e tome. Agora é um mistério. Quem roubou meu motor? Eu não faço ideia, viu? Mas, então não dá pra mostrar funcionando? Acabou a energia, Zé? Não, pera aí. Eu dou um jeito. Tem sempre um jeito, ó. Se eu vier aqui colocar um novo motor, mais ou menos assim. Sim. Não funcionou. Calma aí, estamos chegando lá. E aqui. Saiu fumaça, agora... mas não funcionou. Calma aí. Mas pode acontecer explodir. Foi. Funcionou. Meu Deus, tá muito rápido. Que legal, gente. E agora ele tá fazendo infinito e mandando não aqui. Não, que eu tinha falado? Ó, que da hora. Pronto, mente, já terminei de mostrar no vídeo. Obrigado. Pode desligar. Até mais. Mas, nossa, que rápido. Eu não vou precisar de tanto, só um pouquinho de volta. Obrigado, amigo. Tamo junto. Pronto, até mais. Mente é meu parceiro, gente boa. Enfim, a gente misturou os dois itens agora e temos a redstone sem fio. E o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou colocar aqui uma lâmpada de redstone e em todos os andares também. Gente, aqui é minha farm. Pera aí. Aí, aqui nesse primeiro andar, eu vou colocar esse receptor, colocar um quartzo aqui e outro aqui. Agora, com tudo em mãos, nós vamos fazer o teste de uma magia, que é o seguinte. Eu coloco esmeralda, dois ferros. Deixa eu tentar ativar toda vez que vai funcionar. Pera aí. Deixa eu botar um dummy aqui. Tomou dano. Tá bom. Vou ter que fazer isso em todos os andares. Cheguei aqui no último andar. O que eu tenho que testar agora... Ah, o elevador para de pegar. Tá, não tem problema que o elevador parou de pegar. Até porque a gente pode colocar outros aqui. É fácil, é só fazer assim, ó. Pronto, o que eu tenho que testar agora é se eu ativar essa alavanca, vai ligar essa magia e se a magia vai ser ligada em todos os andares. Eu percebi que tem alguns andares que pegam, outros não. Acho que é limitação do mod. Por exemplo, ó, esse primeiro tá desligado. O segundo está desligado. O terceiro tá ligado. Ligado, desligado. O importante é, tá funcionando. Agora, o meu plano é o seguinte. Primeiro a gente vai espalhar os dummies, mas calma, ainda não acabou. Vai ter mais uma parte ainda muito importante. Essa aqui ainda é a parte simples. Primeiro eu vou espalhar todos os dummies em todos os andares. Isso vai dar um certo trabalho, mas ainda bem que a gente agora tem bloco de trigo infinito e o resto também tudo é muito fácil de conseguir. Opa, que então aqui, deixa eu espalhar aqui no resto. Terminei de espalhar todos os dummies. Obrigado, Dina, que me ajudou. Agora é o seguinte, eu voltei a gravar aqui na minha base, por causa que, digamos que este local dá um pouquinho de lag no computador. Au, eu tô a 10 FPS, mas quando eu ligo, pelo menos, gera muito marrom. Deixa eu desligar. E eu desliguei pelo seguinte motivo. Atualmente já tenho 55 mil de marrom, que é o máximo que dá pra ter. Então usar uma farm não funciona. E pra eu e o Mama do Dino ter marrom pro resto da série, eu vou fazer um banco de marrom. Que no caso é um circuito de mana Magitek. Vamos colocar um aqui pra ver como que funciona. Ó, conforme eu clico, todo meu marrom foi pra lá. 55 mil. Cada bloco cabe 100 mil. O circuito de mana funciona assim. Primeiro eu posso guardar marrom. E se eu agachar e clicar, ele vai ficar ligado. Com ele ligado, eu posso pegar o marrom e guardar aqui ou em qualquer
local que eu quiser, então eu tenho acesso a ele. E por enquanto ele é meu, mas dá pra deixar ele público. Aí este é um. Se eu quebrar ele, ele vem pro meu inventário com a mana dele guardada, viu? Enfim, deixa esse daqui aqui pra quando eu precisar, mas eu fiz 45. Eu quero ter mais do que isso, pra realmente não faltar mana nunca mais. Afinal, vou ter que quebrar essa farm depois que usar, já que ela é legal. Mas eu tô animado. Eu peguei algumas barrinhas de ferro comumente pra me ajudar e agora eu tenho 2 packs de bloco. Eu vou vir aqui na minha mineradora e vamos construindo mais. Prontinho, foi todos. Agora é de presente eles com mana. Então, pra isso, primeiro eu ativo essa farm de lag. Uou, 5 mil! E eu nem usei aquele upgrade lá que faz dar mais mana. Bom, e é isso. Agora eu vou enchendo a mana aqui infinitamente. Um por um. Senhoras e senhores, depois de mais ou menos 1 hora e pouquinho, tava conversando com o pessoal aqui, terminamos. Vou chamar o Dino pra reagir. Até porque não dá pra mostrar muito, porque tá dando muito lag. Pedi pra ele entrar só pra ele ver, porque essa farm é minha e dele. Oba! Tá lisinho aí o jogo? Tá bonito? Por que eu tô a 15 FPS aqui, véi? Dino, fiz uma farm de mal roupa gente, amigo. Lembra que eles proibiram de usar o bonequinho? Eu falei, mano, eu e meu mano não vai ficar sem marrom nessa série, nós vai ter marrom até o final da série. Meu Deus do céu. Ai, o que que você fez? Você usou o bonequinho? Vem cá ver com seus próprios olhos, pula aqui. Meu Deus, ai, calma aí que eu tô... Pera. Ó, eu tô desligando, porque como você sabe, se deixa muito tempo ligado, faz um barulho que não dá pra fazer nada, e eu quero ouvir tua voz, sim, né? Bom, tem alguns aqui, né? É, tá. Tá, vem pra cá. Não é muito diferente da forma que eu tinha feito lá. Vai ser o elevador, daí você desce de novo, aí você desce de... Entendeu o problema, né? Zé, é quantos andares de dano? Olha, eu fiz aqui com 20 andares, mas a Dina me ajudou a colocar, a gente, acho que lá pro 8º andar começou só dá muito lag e a gente parou. Você ia fazer com 20. É que eu não sabia. Mas calma, primeiro, deixa eu tirar tudo isso daqui. Tá. Se puder, me ajuda. Meu Deus. Me ajuda, vai quebrando também. É só quebrar as pedras do Aether. Calma, é pra tirar os dummy. Isso, pra tirar, a gente não vai usar mais a farm. Você vai entender. Me ajuda a quebrar isso. Tá muito lag. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Calma, eu tô sentindo aqui. Tá começando a ficar jogável. Tá começando a ficar jogável aqui, velho. Não, tamo salvando. Mano, eu ia falar que ainda bem que você fez isso quando não tem ninguém online, viu? Pois é, né? O pessoal vai ficar um pouquinho bravinho comigo, né? Quase nada, né? Tá maluco, velho. Isso aqui tá injogável, velho. Tá, agora tem que coletar esses itens. Tá, relaxa. Eu tenho imã, tenho imã. Tá, vai pegando tudo, vai limpando. Foi. Tá, agora vamos lá em cima. Aqui você tem todo o nosso marrom pro resto da série, Dino. Cada bloco desse aqui tem exatamente 100 mil de marrom. Ah, cada um deles tá todo cheio. Tem 2 packs de bloco. Meu Deus do céu. Todos estão cheios. Tá, pra você usar ele, funciona assim, ó. Primeiro, você pega um bloco, que esse aqui não é seu no caso, você vai colocar aí. Tá, daí você coloca ele no chão. Tá. Você pegou o bloco. Tá aqui. Coloca no chão. Tá vendo que ele não é seu? Clica com o direito. Meu. Tá, agora ele é seu. Pra mim tá marcando que não é meu ainda. Mas funciona o seguinte, se você agachar e clicar com o direito, ele vai ficar ligado. Aí, no caso agora, eu tô com minha mana cheia, mas vamos fingir que eu não tenho marrom. Eu pego um diamante estonizado na minha mão, clico com o direito e ele enche instantaneamente. Sem descer o teu? Aham. Uhum. No caso, como mano, eu tenho, ele desceu, mas se eu não tivesse, entendeu como funciona, né? Por exemplo, calma aí. Ó, só pra poder mostrar no vídeo, você consegue craftar um bloco desse pra mim? Consigo, fiz até 4. Tá, ó, eu vou botar toda a minha mana aqui. Coloca mais um, que eu tô com mais de 100 mil de mana máxima agora. Meu acredita. Deus do céu, cara. Tá, ó, eu tô com 0 de mana e ainda ela tá gerando, né? Eu vou vir aqui, vou ativar o bloco e, ó, 10 mil, 20 mil, prontinho. Ai, desceu aqui mesmo? É, e se eu quiser, eu posso colocar de volta aqui também. Ah, caraca, mano, que negócio bom, véi. Sim, aí sempre que a gente precisar de marrom, caso o nosso natural já não tenha gerado o suficiente, a gente vem aqui e pega o quanto a gente quiser. E se quiser guardar também. Mas, levando em conta que aqui tem, isso aqui é 100 mil, a cada 10 é 1 milhão. Então, nós temos 6,4 milhões de marrom. Não, peraí, é 2 packs. Tem 12,8 milhões de marrom aqui. Tá, eu acho que marrom nunca mais vai ser um problema, velho. É. Tá, mas peraí, ó. Vamos supor que esse aqui, eu vinculei a mim, ó. Tá falando que ele não é meu. Mas, por exemplo, assim, isso aqui é tudo é teu. Se eu quebrar ele e botar no chão, eu consigo vincular ele a mim? Sim, agora ele é seu. E daí quando eu quiser usar, eu só quebro e vinculo. No caso, todos são vinculados a mim, porque eu coloquei marrom em todos, tinha que clicar. Mas todos é nosso, e qualquer coisa é quebrar. Então na hora que você quebrar e colocar de novo, ele volta a ser seu. Perfeito, perfeito. Caraca, mano, marrom nunca mais vai ser um problema. Tá. E você vê que eu passei pelas leis, né? Eu vi. Igual eu, só que você extrapolou um pouco, né? Eu vou dizer que é a primeira vez que um vídeo da Irmandade tem ilegal no título e realmente é ilegal. Pior que é, né? Ah, mas aquele meu, teoricamente, é ilegal. Só que a gente descobriu depois. Justo. Mas, enfim, era isso. Agora eu vou dormir, amigo. Tchau. Oh, pelo amor de Deus, viu? Quase matamos o servidor, velho.